Galera, somos a banda Folk Sons e estamos na TV Hortolândia. Eu estou aqui com a banda que vai fazer a abertura do show do Roupa Nova. A banda é maravilhosa, vale a pena vocês conhecerem. E como que é que está sendo para vocês fazer essa abertura? É uma alegria enorme para a gente estar aqui abrindo esse show dessa banda que é tão querida no Brasil inteiro. Para a gente é uma oportunidade gigantesca. Estamos muito felizes de estar aqui em Paulínia e a gente quer se divertir muito no palco. É a primeira vez que vocês estão aqui em Paulínia? Primeira vez em Paulínia. Já fizemos alguns shows pequenos já na cidade, mas em algum evento grande é a primeira vez. Estamos aqui no show do Roupa Nova em Paulínia com Leonardo Guinese. O Leonardo Guinese, ele é gerente comercial da Rádio Nova FM, que é a rádio que mais toca Roupa Nova aqui na cidade de Campinas e região. Leonardo, como que é fazer essa parceria entre a Rádio Nova FM e a produtora RN Produções? É uma primeira parceria, a gente faz várias parcerias com vários produtores aqui da região. Trazendo, né, a Roupa Nova e outras bandas também, com foco aí na programação da rádio. A rádio muito forte em audiência em toda a região, ela vem crescendo bastante e também trazendo vários outros projetos aqui, participando de eventos, de shows e de projetos, né, de inclusões sociais, né, tem toda uma preocupação constante com isso. Então a gente pode esperar novos eventos tão fantásticos como esse aqui na nossa cidade e região? Sim, sim. A rádio ela sempre busca essa parceria com os produtores locais para estar presente nos shows e nos eventos aqui da região. Nesse sábado à noite iluminado e com a casa cheia aqui na cidade de Paulínia. Olha, na verdade, tudo isso, né, envolve muita gente, envolve muita dedicação, né, muito trabalho realmente, mas graças a Deus é gratificante ver que tudo isso está sendo recompensado na noite de hoje, né, como você acabou de falar, com casa cheia e público satisfeito. É muito recompensador para a gente.